sempre, não só pela forma como ele foi coordenadores institucionais, supervisores, bolsistas de iniciação à docência, todos aqui presentes. Você deve, mas preciso dizer, da alegria de estarmos realizando este primeiro seminário Sudeste e terceiro encontro estadual do PIBID no Espírito Santo. A fim de organizar este seminário no Espírito Santo. E aí começamos a correria. Né? Todos os meus amigos, parceiros, todos mas nós que estamos aqui nessa posição, né, como representante no Fórum Nacional, a gente fica assim com medo, né, até mesmo de se posicionar, porque a gente está representando um Estado que muitas das vezes a gente não tem uma interlocução. Vou aproveitar também para fazer uma foto só, confirmar. Duas horas, a região do Sudeste se reúne, e aí eu quero finalizar agradecendo e desejando a região um bom trabalho. Contamos muito, as outras regiões contam muito com a força da região Sudeste, gente. Viu? E a minha proposta é que a gente faça um debate ao final, uma conversa ao final. Embora eu já tenha percebido que tem os temas, que eles não são tão coincidentes assim, porque fica, né, um debate único, talvez seja mais proveitoso a gente fazer no final de cada um. Na literatura geral, a gente cria o uso de perturbos, né? Let's go.